Bora lá. Bora lá. Posso ir? Pode. Como evitar que as pessoas apaguem ou instalem aplicativos no seu iPhone ou no seu iPad sem a sua autorização? Imagine que você está em uma reunião familiar e você empresta o seu iPhone, principalmente seu iPad, para o seu sobrinho, para o seu netinho, e eles começam a, sem querer, desinstalar aplicativos que são muito importantes para você, ou até de baixar aplicativos, e nesses aplicativos, na verdade, são joguinhos, e o seu aparelho fica com um bocado de joguinho que você diz, como foi que isso apareceu aqui? Ou até pior, as pessoas compram aplicativos na sua conta. E o que é que você faz para evitar essa situação? Você vai em ajustes. Tô aqui te esperando. Já achou o aplicativo de ajustes? Aquele que a gente sempre mexe. Agora você vai em geral e em restrições. Agora você vai precisar definir um código. Se você nunca ativou as restrições, você vai precisar definir esse código. Você precisa repetir esse código que você vai acabar de criar. E lembre-se, não esqueça desse código. Depois disso, deslize a tela lá para baixo e você vai ter duas opções: instalar aplicativos e apagar aplicativos. Desmarque essas duas opções e depois disso, quando você entregar o seu iPhone ou o seu iPad para alguém, ninguém vai conseguir instalar aplicativos. Por quê? Porque quando você ativa as restrições e faz exatamente o que eu acabei de te dizer, o aplicativo da App Store, ele simplesmente vai ficar oculto. Ninguém vai conseguir chegar nesse aplicativo. Somente quando você desativar essas restrições. E se alguém tentar apagar, os aplicativos vão ficar tremendo, porém, não vai aparecer aquele X em cima de cada aplicativo. E assim, você vai evitar que alguém desinstale e instale aplicativos sem a sua autorização nos seus aparelhos. Essa dica foi útil para você? Se você conhece também outras pessoas que passam por essa mesma situação, aproveite esse momento para compartilhar essa super dica e ninguém mais passar por essa situação. Por hoje é só e até a próxima. E lá você vai deslizar. Não, você vai em. De 4 de. Não, você vai precisar definir um código. Você vai então em. Não, nada de. 1, 2, 3 e. De novo, por causa do caminhão.